Era uma vez, enquanto o verão ainda estava florescendo, os animais que viviam na floresta, os pássaros e os insetos, aproveitavam o máximo o verão. E é claro, não tinham dificuldade em encontrar comida. Era um dia como outro qualquer para a cigarra. Ela estava comendo as raízes das ervas que havia escolhido, enquanto tocava violino e cantava debaixo de uma árvore. Ah, que dia mais bonito! Lá, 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 lá! Vou cantar com meu violino! E eu não sei o resto da letra dessa música, mas tudo bem! Quando ela terminou de cantar a sua música, ela ouviu um barulho estranho e escutou atentamente. E para entender de onde e de quem o barulho estava vindo, ela rapidamente pulou alto nos galhos da árvore. E ali mesmo, ela viu de longe uma trilha de formigas. Elas estavam marchando como soldados. Com grande dificuldade, as formigas carregavam sementes e frutos secos que caíam das árvores. A cigarra saltou para o chão. E por mais confuso que estivesse, observou o rastro das formigas desaparecerem. Eu nunca entendi essas formigas. Estão sempre trabalhando. Ela notou uma formiga vindo em sua direção. A formiga estava tentando carregar uma semente muito maior que ela. Que difícil! Então, quando ela estava passando pela cigarra, a formiga derrubou a semente que estava carregando. Na verdade, ela precisava descansar. E a cigarra olhou para ela sem entender o que estava acontecendo. Você está de mudança? Não. Não me diga que algum desastre vai acontecer. Por isso que você está fugindo? Não. Então posso saber o que você está fazendo? Levando comida para o nosso ninho. Entendi. Então hoje vai receber muitas visitas, pelo jeito. Tô guardando comida para o inverno. Está estocando para o inverno? Pra quê? Além disso, por que a pressa? Ele vai demorar para chegar. Divirta-se, aproveite o verão. Ah, é? Então o que você sugere para o inverno? Tenho certeza que faremos algo divertido, não se preocupe. Eu não tô falando de diversão. Eu tô perguntando o que você vai comer no inverno. Vou me preocupar quando o inverno chegar. Agora é verão e tem bastante comida. A formiga cansou de falar com a cigarra e tentou colocar a semente nas costas dela mais uma vez. Eu devo continuar com os meus amigos. Você vai me ajudar com essa semente nas minhas costas? Um cantor e artista como eu não pode fazer tanto esforço. Depois de ouvir tal resposta da cigarra, a formiga olhou estranho para ela e continuou tentando colocar as sementes nas costas dela. Eu acho que consegui te ajudar, certo? Então a cigarra pegou a semente do chão e ajudou a colocar nas costas da formiga. E a formiga agradeceu e continuou a sua jornada. Mas que esforço sem sentido! Então a cigarra voltou para o seu lugar, comeu alguma coisa e voltou a cantar como sempre havia feito. Oh, que dia mais bonito, lá, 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 vou cantar com meu violino e eu não quero fazer mais nada na vida. Lá, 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 lá. Por favor, para! Eu não aguento mais! Vai para outro lugar, você com seu violino! Eu tô tentando dormir um pouco! E então a cigarra olhou bem para o esquilo, fez uma cara brava, mas guardou seu violino e resolveu se retirar. Eles não sabem o que é arte aqui nessa floresta! E com o continuar do verão, as formigas continuavam a levar mantimentos para o ninho. E a cigarra, por sua vez, continuava a cantar, a tocar o seu violino e a descansar. Até que, finalmente, chegou o inverno.
Um dia, quando as formigas acordaram, elas olharam pela janela e viram toda a floresta coberta de neve. E pensavam nos outros animais que viviam no frio, congelados e famintos. Por outro lado, como as plantas estavam cobertas de neve, a cigarra não tinha comido nada durante dias. Ela estava tremendo, havia perdido toda a sua força e não conseguia mais tocar violino ou cantar. Com muito esforço, ela tentava andar na neve. Começou a lembrar como era o verão. Saudades daqueles dias. Tinha comida em todo lugar. Tinha barriga cheia. Estava sempre feliz. Naquele momento, ela pensou na formiga. Ela havia levado comida para o seu ninho durante todo o verão. Mais tarde, ela começou a se sentir envergonhada, porque ela havia feito piada da formiga durante o verão. E agora, era a única pessoa que podia ajudar. Mas estava muito frio para a cigarra andar. Não é hora de ter orgulho. Tenho que achar o ninho daquela formiga e pedir ajuda. Ela foi direto para o formigueiro, parou na frente da porta e gritou. Tem alguém aí? Por favor, me ajude! Quem está aí? Do ninho, ela ouviu um barulho. A cigarra, quase sem força, respondeu. Querida amiga, formiga, sou eu, a cigarra, deixe-me entrar. E ouvindo tudo o que estava sendo dito, a formiga rainha se aproximou da formiguinha. O que está acontecendo? Quem quer ajuda? Apenas uma cigarra preguiçosa que fica sentada cantando o dia todo. Eu acho que ela está com fome e à procura de ajuda. Qualquer um que nos venha pedir ajuda não deve ser rejeitado. A rainha e todas as outras formigas aproximaram-se da porta da frente do ninho e abriram-na. A cigarra estava lá deitada na neve porque não tinha mais força. As formigas imediatamente pegaram a cigarra e a levaram para o ninho. E a acolhendo-a muito bem, deram-lhe água e comida. E agora que ela estava se sentindo muito melhor, agradeceu a rainha e caminhou ao lado da formiguinha. Foi muito injusto com você. Enquanto você trabalhava duro, eu só ficava me divertindo. E você me alertou, mas eu não levei a sério. Me desculpe. Isso deve ser uma grande lição para você. Nós também gostaríamos de nos divertir durante todo o verão, mas temos que pensar no futuro também. Se não tivéssemos pego comida durante o verão, poderíamos estar na mesma posição que você. A cigarra ficou no formigueiro por mais um tempo. Ela agora estava muito melhor e mais saudável. E quando chegou a hora de ir, as formigas deram comida à cigarra. Obrigado por tudo. Você salvou a minha vida e nunca vou me esquecer. E a partir de hoje não serei mais preguiçoso. Posso te pedir um favor? Claro, me diga. O que quer? Quando for o verão, eu posso ter aulas de música, aprender a tocar violino e fazer todos os outros animais felizes, assim como você faz? Era uma vez uma raposa muito egoísta e safada que vivia em uma floresta distante. Como ela sempre tentava tirar vantagem de tudo, os animais não confiavam mais na raposa. E ninguém queria ser mais amigo dela. Depois de um tempo sem amigos, a raposa decidiu se mudar para uma caverna nas montanhas, perto da floresta. Um dia, em sua viagem para os países frios, uma cegonha apareceu. A raposa ficou muito feliz, pois finalmente poderia ter um amigo. E imediatamente foi falar com a cegonha. Bem-vinda, amiga cegonha. Vamos ser amigos? Claro, mas você é a raposa safada. Como eu vou acreditar em você? Pode confiar sim. Não tenho amigos por aqui. E acredito que possamos ser melhores amigos.
Depois de algum tempo, cansada de comer sozinha, a raposa convidou a sua vizinha cegonha para jantar. Feliz com o convite, a cegonha foi alegre na casa da raposa. A sopa que a raposa tinha preparado parecia estar deliciosa. Depois de colocar a mesa, a raposa despejou a sopa em duas grandes tigelas. A cegonha sentou à mesa e a raposa sentou bem na frente dela. Bom apetite! Espero que goste da sopa! A raposa estava se deliciando com a sopa. Mas a cegonha não conseguia tomar a sopa por causa do formato da tigela. A única coisa que ela conseguia comer era alguns grãos de arroz que seu bico conseguia pegar, enquanto que a raposa matava sua fome com aquela sopa deliciosa na tigela, que era própria para sua boca. Pensando que a raposa não se importava com ela, a cegonha ficou muito chateada e triste. Mas, como era visita, não quis ser antipática e permaneceu calada. Eu tenho que ir, meu amigo. Obrigada pelo jantar. Mas você ainda não terminou. Você não gostou? Deixa quieto. Eu tomo a sua sopa. E quando a cegonha estava indo embora, a raposa ainda se aproveitou e começou a tomar a sopa da tigela da cegonha. A cegonha, então, foi para sua casa, mas não conseguia dormir, porque ainda estava com o estômago roncando de fome e chateada com a raposa, sua vizinha. Nós somos animais bem diferentes. A raposa tem que entender isso e aceitar, mas como? Depois de pensar um pouco, ela teve uma ideia. Ela decidiu que iria ensinar uma boa lição para a raposa. E na manhã seguinte, muito contente, convidou a vizinha para jantar na casa dela. A raposa, claro, ficou muito feliz com o convite e o aceitou. Muito obrigado, vizinha. Estou feliz com a sua amizade. Depois de preparar a comida, a cegonha separou uma tigela longa e fina para ela e outra para sua amiga raposa. A cegonha preparou o arroz e depois colocou a mesa para o jantar. Ela também colocou a água em uma garrafa bem longa. E depois de pouco tempo, a raposa chegou. Estou faminto, minha amiga. Vamos começar a comer logo. Os amigos, então, sentaram à mesa para comer. Bom apetite, amigo. A raposa tentava comer naquela tigela fina e comprida, mas não conseguia. Nem tomar água ela podia. A cegonha, por outro lado, facilmente comia sua comida naquela tigela, com seu longo bico. Enquanto a raposa tentava com o garfo pegar um pouco de arroz, a cegonha terminou de comer toda a sua comida. E percebendo a dificuldade da raposa, perguntou. Querido amigo, você não está comendo. Você não gostou? Se eu pudesse comer, iria gostar. Mas tigela não é para raposas. Com seu longo bico, você consegue comer nela. Com a minha boca, é bem difícil. E ficou esperando ansiosamente a resposta. Meu grande amigo, você se lembra que eu saí com fome daquele último jantar na sua casa? Foi porque você usou tigelas que não eram compatíveis com o meu bico. Então eu não consegui comer. Foi quando finalmente a raposa percebeu o seu erro. E ficou realmente muito triste por ter dado tigelas grandes e largas para sua amiga cegonha. Eu te peço desculpas, amiga. Eu não percebi que você não conseguiria comer naquelas tigelas. Tudo bem, amiga raposa. Pelo menos agora você me entendeu. Temos que aprender a respeitar as nossas diferenças. Depois disso, a cegonha então trouxe um prato largo para que a raposa pudesse comer com facilidade e serviu a visita. Assim, a raposa pôde se deliciar com a comida. Quando era hora de ir embora, a raposa teve uma ideia. Ei, cegonha! Deixe-me levar uma tigela para sua casa. Então, quando vier comer, não terá problemas, pois usará a sua tigela. Seu apelido de raposa esperta tinha um motivo. Se você usar sua inteligência para coisas boas como essa, você e as pessoas ao seu redor ficarão muito mais felizes. A raposa e a cegonha começaram a rir alegremente. Meses
meses se passaram. Antes de continuar a sua viagem para climas mais amenos, a cegonha foi se despedir da sua vizinha raposa. Sozinha novamente, ela decidiu voltar para a floresta, mas nunca se esqueceu da lição que aprendeu com a cegonha. Depois disso, nunca mais foi egoísta e virou amiga de todos os animais. Na floresta vivia um rato muito frágil. Ele tinha tanto medo da raposa, do lobo e até mesmo de si mesmo, que se o vento quebrasse um galho, ele se esconderia em um buraco. Por causa disso, todos os pequenos animais zombavam dele. Que assustado que ele está! É, você tem medo até do vento! Você está tão assustado! Você é medroso! Você é medroso! Um dia, o camundongo se arrumou e foi ver o rei da selva, o leão. O leão havia acabado de almoçar e estava tirando uma soneca na frente da caverna. Os amigos do rato estavam curiosos para saber o que ele iria fazer lá. O rato, então, começou a subir a cauda do leão. Ele se levantou nas costas do leão e, com um olhar muito confiante no rosto, ele posou para seus amigos. Embora estivesse com muito medo, ele fazia de tudo para não transparecer. No momento, o leão acordou. E quando ele se sacudiu, o camundongo caiu. O rato e o leão ficaram cara a cara. Todos os outros animais estavam preocupados. Ah, não! O leão vai engolir o rato! Mas que coragem! Que coragem! O que você faz nas minhas costas? Rei da selva! Por favor, não me coma! Eu sou o mais assustado e o mais vulnerável de todos! Eu vivo a minha vida tremendo de medo! Até se uma folha cair de uma árvore, eu tenho medo! Eu não quero mais sentir todo esse medo! Você é o rei da selva, que com apenas um grande rugido, todos os animais te temem. Você poderia, por favor, me proteger e cuidar de mim? O leão ouviu o rato em silêncio. O rato estava imaginando qual seria a sua resposta. E por que eu deveria te ajudar? Me dê uma boa razão para que eu não queira comer você. Sua ajuda será recompensada, prometo. Talvez um dia eu ajudarei você. Assim que o rato terminou de falar, o leão deu um enorme rugido. Como um rato tão pequeno como você pode ser de alguma ajuda para mim? Mas vendo o pequeno rato tremer na frente dele, decidiu não comê-lo. Sorte sua eu não estar com fome. Agora, suma da minha frente! O rato correu e saiu de lá. Observando tudo o que estava acontecendo de longe, seus amigos ficaram realmente surpresos. Algum tempo se passou e o leão, com fome, começou a passear pela floresta. Mas ele não percebeu a armadilha dos caçadores e foi pego. Ficou pendurado no ar em uma grande rede. Ele tentou se libertar da rede, mas não conseguiu. E como era o rei da floresta, além de não querer pedir ajuda, se o fizesse, todos os caçadores ouviriam.
e viriam atrás dele. E então, não tendo opção, decidiu esperar. Enquanto isso, os outros animais que viviam na floresta perceberam o ocorrido. Mas ninguém poderia se aproximar dele. Enquanto passeava, o pequeno rato viu o leão e decidiu ajudá-lo. Começou a escalar a longa cauda do leão. E quando chegou à rede, começou a mastigá-la. Naquele momento, o coelho veio correndo ao lado deles. Ei, amigo! Cuidado! Os caçadores estão vindo! Os outros animais que estavam reunidos, de repente, começaram a correr quando ouviram a palavra caçador. Mas o rato continuou mastigando com persistência. No final, a rede foi rasgada e o leão caiu e se afastou. Vamos, pule nas minhas costas e vamos sair daqui. O rato saltou sobre o leão nas costas dele e fugiram de lá. Sem fôlego, o leão chegou na frente de sua caverna. Ele se ajoelhou e o camundongo saltou. Quando você me disse que um dia você poderia me ajudar, eu subestimei você. Eu pensei que você fosse um pequeno rato sem nenhum valor. Mas você salvou minha vida. Obrigado. Com todo prazer, meu rei. Você não precisa mais ter medo de mim. Na verdade, você não precisa temer mais nada, porque você é um rato muito corajoso. Se eu sou o rei da selva, de agora em diante, você é meu corajoso príncipe! O leão e o rato começaram a rir. E todos os animais que observavam de longe saíram e aplaudiram o corajoso rato. O leão e o rato se tornaram melhores amigos e a floresta viveu em paz para sempre. Em uma floresta vivia um coelho. Esse coelho gostava tanto de si que a única coisa que ele fazia era falar dele mesmo e o quanto ele era mais rápido do que os outros animais. Eu sou o animal mais rápido da floresta. Alguém quer competir comigo? Com seus pés grandes, certamente ele era o mais rápido, mas os outros animais não gostavam da forma que ele se exibia. E de fato, eles nunca ganhavam a corrida. Sim, eu ganhei de novo. Por quê? Porque eu sou rápido. Para todo lugar que ele ia, ele falava: "Eu sou o mais rápido e ninguém consegue me ultrapassar." E isso começou a incomodar os outros animais da floresta. Ele pode ser o melhor, mas ninguém gosta do jeito que ele age com os outros animais aqui da floresta. Alguém poderia dar uma lição nele para ele aprender. E então, essa conversa chegou até os ouvidos da tartaruga. A tartaruga anda muito devagar. E levaria um dia para alcançar a distância que o coelho poderia fazer em um minuto. Mas mesmo assim, ela quis enfrentar o coelho. E falou para os outros animais dizer isso a ele. Você quer enfrentá-lo? Nem mesmo o animal mais rápido da floresta ganhou do coelho. Como você? Pode deixar esse problema comigo. A tartaruga chegou perto do coelho. Bom dia, senhor coelho. Estava procurando por você. Curioso, o coelho perguntou. E sobre o que você quer falar comigo? Ouvi dizer que você é o animal mais rápido em toda a floresta. Bom, isso é o que você diz. Mas, para ter certeza, gostaria de competir com você. Vamos ver quem é o melhor. Assim que a tartaruga terminou de falar, o coelho começou a rir tão alto que a floresta inteira conseguiu ouvi-lo. Você? Uma corrida?
Comigo? Você só pode estar de brincadeira. Nunca! No seu primeiro passo, eu já terei terminado a corrida. Bom, nunca vamos saber se não competirmos, não é mesmo? Ok, pode se preparar. Amanhã será a corrida. Assim que a tartaruga começou a ir embora, o coelho voltou a gargalhar. Na manhã seguinte, todos os animais foram ver a corrida e perceberam que a tartaruga já estava na linha de partida, pronta para começar. Com muita confiança em si, a tartaruga sorria. Mas como você vai fazer para ganhar do coelho? Se ele é realmente tão orgulhoso e arrogante como todo mundo por aí diz, então essa corrida vai ser realmente muito fácil. E logo o coelho chegou, segurando uma cenoura e com sua postura de convencido. Vamos acabar logo com isso. Ainda nem tomei o meu café. Terminados os últimos preparativos, se posicionaram no ponto de partida. O primeiro a chegar na linha vermelha ao final da floresta ganha! Então a topeira deu início à corrida. Como uma flecha, o coelho saiu voando. A tartaruga, por outro lado, andava vagarosamente. Nossa, nem dava para ver direito aonde o coelho estava. Os animais que assistiam à corrida tinham certeza que a tartaruga iria perder a corrida. Depois de correr um pouco, o coelho parou e olhou para trás. E não via vestígio da tartaruga. Pelo jeito, a tartaruga só vai terminar a corrida à noite. Vou sentar e terminar de comer. Então o coelho terminou de comer a sua cenoura, olhou de novo para a estrada e lá no final conseguiu enxergar a tartaruga. Com um sorriso, ele levantou e voltou a correr. O coelho estava bem próximo da linha de chegada. Acho que estou com um pouquinho de sono. Vou deitar embaixo dessa árvore e tirar uma sonequinha. Ele estava tão confiante que iria ganhar a corrida que caiu no sono. A tartaruga, por sua vez, continuava no seu passo vagaroso, mas com grande confiança em si. Finalmente, então, ela chegou perto do coelho e viu que ele estava em um sono profundo, mas não parou e prosseguiu na sua jornada. Um pouco depois, o coelho acordou. Quando ele olhou em volta, não conseguiu ver a tartaruga. Não estou vendo a tartaruga. Talvez ela tenha desistido da corrida. Bom, deixe-me ganhar logo. Então o coelho prosseguiu, lentamente, para o ponto de chegada. Olha o que ele vê! A tartaruga havia o passado. Então, usando toda a sua energia, ele tentou passar a tartaruga. Mas não adiantou, pois a tartaruga já tinha terminado a corrida. Os animais que estavam na linha de chegada ficaram extremamente felizes. Então, pegaram a tartaruga e, com grande alegria, a jogavam para o ar festejando. Enquanto o coelho estava extremamente triste. A tartaruga ganhadora da corrida foi até o coelho. Senhor coelho, o mais importante é ser coerente com tudo que você faz. Se gabar com bobagens e ser arrogante é sinal de fraqueza. Eu não ganhei porque eu sou mais rápido, mas sim mais sábio e muito mais experiente. Você tem razão. De hoje em diante vou parar de me gabar por ser o mais veloz de todos. Eu devo ir embora agora. Minha casa é bem distante daqui.
A tartaruga sorriu e continuou seu caminho. O coelho aprendeu a lição e percebeu que estava errado com a sua atitude. E depois daquele dia, ele nunca mais foi arrogante com os outros animais. Uma vez um rato que morava na cidade grande e que decidiu viajar para visitar um amigo. Esse amigo morava no campo, em um lugar bem afastado do centro urbano. Depois de uma longa viagem, o rato da cidade finalmente chegou aonde seu amigo morava. Que cheiro horrível! Não sei como alguém consegue viver aqui. Depois de uma longa e cansativa caminhada, o rato da cidade finalmente chegou na casa do seu amigo. O rato do campo havia feito uma casa subterrânea, que era onde ele morava. Eu ainda não entendo como meu amigo consegue viver em um lugar tão ruim. O rato da cidade bateu na porta. O rato do campo abriu. E ficou muito surpreso e feliz ao mesmo tempo ao ver o seu grande amigo que morava na cidade grande. Bem-vindo, meu amigo! O que te traz no outro lado da cidade? Estava cansado da vida na cidade. Decidi te fazer uma visita para ver como é a sua vida aqui. Mas parece que não é uma vida muito feliz. Imagina! Entra aqui que eu vou preparar algo gostoso para a gente comer. Os dois entraram na casa. O rato da cidade estava curioso para ver a casa por dentro, pois o rato do campo morava em uma casa escura e pequena, em um pequenino buraco. Que casa mais escura e pequena? Como você vive aqui? O rato do campo havia preparado algo para comer com seu amigo. Na mesa havia um pedaço de queijo, alface, cenoura e também grãos de milho. Vamos lá, meu amigo. Vamos aproveitar o jantar. O rato da cidade olhou tudo aquilo que havia na mesa e disse: Você chama isso de jantar? Lá na cidade, a gente tem muito mais do que esse tipo de comida. Temos bolos, salgados, variedades de queijos e carnes. Você encontra o que quiser na cidade. Depois que o rato da cidade terminou de comer, eles começaram a caminhar. O rato da cidade observava esse lugar onde os ratos moravam e não gostava do que via de jeito nenhum. Esse tipo de lugar não foi feito para mim mesmo. É muito sujo e chato. Você tem que visitar a minha casa algum dia. Eu vou te levar para passear por lá. Você verá. Tenho certeza que não vai querer voltar. Depois que o rato da cidade partiu, o rato do campo começou a pensar. E decidiu, então, ir visitar seu amigo na cidade. Então, arrumou sua mala e partiu rumo à cidade grande. Depois de um longo tempo viajando, finalmente chegou no centro urbano. O rato do campo, então, conseguiu chegar na casa onde o seu amigo tinha indicado. O rato da cidade morava em um grande apartamento. O rato do campo ficou chocado quando ele viu aonde seu amigo morava. Essa casa enorme é sua? Não exatamente. Eu divido essa casa com os proprietários. Eu estou com muita fome. Vamos comer aquele banquete que você disse que preparou. O rato da cidade entrou na cozinha, abriu a porta da geladeira e lá estava. Queijos, carnes e uma variedade de legumes e frutas. Então, colocou-os na mesa e começaram a comer. Foi quando ouviram um gato miar. O rato da cidade pulou e disse: Ah, não! O gato da casa nos ouviu conversar! Temos que nos esconder! Me siga! Os ratos, então, para fugir, entraram em um buraco na parede. Sem fôlego, o rato do campo perguntou: Você vive na mesma casa que um gato? Não é perigoso? Claro que é! Mas esse é o preço que tenho que pagar para viver em uma casa luxuosa como essa! Depois de algum tempo,
O gato foi embora da cozinha e eles saíram do buraco e continuaram a comer. Pouco tempo depois, eles ouviram a porta da rua se abrir e o rato entrou em pânico. Vamos! Vamos nos esconder! O proprietário chegou e ele não pode ver a gente aqui! Os ratos novamente saíram correndo e se esconderam no buraco da parede. O rato do campo perguntou. Até agora não entendi porque a gente se escondeu. A dona da casa não sabe que você mora aqui? Claro que ela não sabe. Pessoas são muito perigosas. Como você consegue viver nessa casa? Bom, tem dias que realmente eu não fico feliz em viver dessa forma. Mas, por outro lado, eu como o que eu quero e quando eu quero. Está seguro agora. Vamos continuar a comer. O rato do campo, então, saiu do buraco e foi caminhando para a porta, reclamando. Não, obrigado, amigo. Eu perdi o meu apetite. Passei muito medo aqui. Eu estou indo embora. Aonde você está indo? Vou voltar para casa. Eu posso não ser rico, mas eu vivo em paz e com liberdade. Prefiro viver dessa forma e me sentir livre do que ficar com medo o tempo todo. E então o rato do campo voltou para o seu estilo de vida simples e continuou a viver feliz como sempre. E ele nunca mais voltou para a cidade. O boi e o sapo. Era uma vez um pequeno boi que vivia perto de um lago. Esse pequeno boi era muito infeliz, pois ele era o menor dos bois que viviam na fazenda. Ele sempre reclamava disso e, mais uma vez, foi desabafar com o seu amigo cachorro. Eu sou o menor boi da fazenda e eu acho que eu sou o menor boi do mundo e eu não tenho como mudar isso. Não comece de novo, amigo. Você me parece ser um boi muito esperto e robusto. Além disso, não tem como todos os animais serem do mesmo tamanho, não é mesmo? Sim, não temos que ser todos do mesmo tamanho, mas por que eu não sou o maior? Olhe, eu sei que eu não sou o maior cachorro do mundo. Eu sei também que existem muitos cachorros maiores do que eu, mas eu não ligo para isso. Sou feliz do jeito que eu sou. Mas eu não sou. No lago bem próximo da fazenda, onde o pequeno boi morava, vivia um sapo que era muito arrogante. Esse sapo adorava se gabar para seus amigos porque ele era o maior sapo das redondezas e se orgulhava muito disso. Crack! Eu sou o maior sapo desse lago. E por isso agora eu sou o rei. A partir de agora todo mundo me chamará de Vossa Majestade. Não existe nenhuma regra aqui no lago que diz isso. Mas a gente não precisa de nenhum rei. Por que não? Toda a terra tem um rei. Por exemplo, o leão é o rei da selva. Sim, mas o leão não é o maior animal da floresta. O elefante é bem maior do que ele. Então o sapo arrogante teve que pensar em uma resposta. Mas logo retrucou seu amigo com a arrogância de sempre. Aqui não é a selva. E você não é um elefante. Eu sou o rei. E pronto. Os outros sapos haviam conversado entre eles e chegado à conclusão que precisariam ensinar uma lição ao sapo arrogante. Mas ainda não sabiam como fazer isso. Um dia, quando os sapos estavam nadando no lago, viram um pequeno boi sozinho, pastando no outro lado do lago. Nunca na vida deles, eles tinham visto um animal tão grande. Uau! Que animal gigante! E bem naquele momento, tiveram uma ótima ideia. Bom, se o sapo está falando que o maior animal deve ser o rei, então esse é o rei. Os sapos imediatamente foram falar com o boi. Eles contaram o que estava acontecendo e pediram uma ajuda. Sim, mas eu sou um boi pequeno. Como eu posso te ajudar? Você é um animal pequeno? Você não precisa fazer nada. Nós somente vamos trazer um amigo que é muito cheio de si. Deixe o resto para nós. Ok, mas eu tenho que voltar para a fazenda, senão o dono vai se preocupar. No dia seguinte, os sapos foram falar com o sapo arrogante, que, como sempre, estava todo cheio de si.
e mencionaram que tinha um animal gigante no outro lado do lago. Ele quer conhecer você. Ok, então me mostre quem é esse tal de animal gigante. Os sapos, então, foram até a outra margem do lago. E o boi estava os esperando, como haviam combinado. O sapo arrogante, quando viu o tamanho do boi, engoliu em seco. Mas claro, não demonstrou nada aos seus amigos. Então você é o animal gigante que quer ser rei desse lago? O boi queria falar alguma coisa, mas... A rã começou a falar. Não foi você que disse que o maior animal seria o rei? Vejo que o boi é o maior, então ele deve ser o rei. Ah, eu posso ser grande como ele. Ah, é? E como vai fazer isso? Enquanto os sapos conversavam entre eles, o sapo arrogante começou a ficar ainda mais cheio de si. Pois essa era a primeira vez que os outros sapos falavam sobre o quanto ele era grande. Agora observe como eu consigo crescer. Então o sapo arrogante começou a inflar. Crack! Eu já estou do tamanho do boi? Crack! Hã? Não! E depois, um pouco mais. Crack! E agora? Eu estou tão grande quanto ele? Não! E mais uma vez, o sapo inflou. E não conseguia nem falar. Ele só ficava olhando, esperando a aprovação dos outros sapos. Todos os outros começaram a gargalhar. Você não é tão grande assim? E o sapo arrogante inflou ainda mais. E mais, e mais, até virar um balão. E surpreso, o boi olhava para o sapo arrogante. O sapo arrogante agora estava tão cheio que nem se parecia mais com um sapo. E então seu corpo começou a flutuar e subir. Em um momento, ele até conseguiu chegar na altura do boi, mas então quis ficar ainda maior e começou a se esforçar ainda mais. E foi flutuando para cima e cada vez mais para cima, até... Essa foi uma grande lição. Os sapos e o boi ficaram olhando, admirados com o que estava acontecendo. E eles ficaram muito tristes pelo que havia acontecido com o sapo. E o boi, aprendendo a lição, nunca mais reclamou de ser o menor boi da fazenda. E finalmente ficou feliz de ser quem ele realmente era. Era uma vez uma floresta cheia de animais que nunca havia sido visitada por nenhum humano. Todos os animais, embora de diferentes espécies, viviam em harmonia. Todos eles tinham características diferentes. Por exemplo, o macaco era o malcriado, o esquilo era o covarde, o leão era o corajoso, a gazela era a mais rápida, a tartaruga a mais lenta, a raposa a atrevida, e as abelhas eram as mais trabalhadoras. O único animal que não se dava bem com nenhum outro era o corvo. Ele não gostava de dividir a sua comida. E às vezes, ele até roubava a comida de outros animais e saía voando. Todos os animais falavam sobre o egoísmo do corvo e que ele precisava aprender uma lição. Então, a raposa, a mais esperta, teve uma ideia. Rapazes, deixem comigo. Eu vou dar um jeito nesse corvo egoísta e ele nunca mais será arrogante desse jeito. Um dia, o corvo entrou na cidade para procurar comida. E ele voltou para a floresta com um grande pedaço de queijo na boca. E descansou em um galho. Observando de longe, a raposa fez um movimento para tirar o queijo da boca do corvo. A raposa chegou ao lado da árvore em que o corvo estava descansando. Naquele momento, ele estava pegando o queijo. Olá, meu amigo. O que você está comendo?
Eu nunca vi esse tipo de comida. Ué, chama-se queijo. Os humanos comem isso. Adoraria saber o sabor disso. Poderia me dar um pedaço? Ah, sem chances. Você não imagina o trabalho que tive pra pegar isso. E o que tem? Um dia eu te dou minha comida e estaremos quites. E por que eu comeria a sua comida nojenta? Esse queijo é muito especial e não se acha em qualquer lugar. Não importava o que ela dizia, a raposa não conseguia convencer o corvo a dividir sua comida. A raposa era esperta, mas o corvo não ficava atrás. Então, ela armou um outro plano. Ok, ok, então coma, eu não quero mais. Então, pelo menos, me deixe ficar olhando você comer esse queijo delicioso que você não quer dividir. Quando a raposa começou a subir na árvore, o corvo pegou o queijo e voou para um outro galho. Então, a raposa foi para baixo da outra árvore aonde o corvo estava, mas ele, mesmo assim, não queria dividir o seu queijo. A raposa, então, teve uma outra ideia. Quais seriam os maiores defeitos do corvo? Ele é orgulhoso e arrogante. Talvez eu tire vantagem disso para conseguir o que eu quero. Ei, amigão, você sabe por que eu estou aqui embaixo? Para que o queijo não caísse, ele respondeu sem abrir seu bico. Por quê? Dizem que você tem a voz mais linda da floresta e que quando canta, todos os animais ficam hipnotizados. Quando o corvo ouviu isso, ele afofou as penas e começou a ficar todo orgulhoso de si. Cante uma canção para que eu possa ouvir a sua voz e contar para os meus amigos. A raposa finalmente encontrou o ponto fraco do corvo. E finalmente, quando o corvo, todo orgulhoso, abriu a boca para cantar, o queijo caiu do seu bico e, claro, a raposa foi hábil e o comeu. O corvo ficou atordoado e imóvel. Olha só, seu queijo caiu direto na minha boca e é delicioso. Devido à sua arrogância e orgulho, o corvo perdeu sua comida para a raposa. Então, amigo, o que você aprendeu? Você não deveria se achar maior do que realmente é. Não deveria acreditar em tudo que ouve. E nem sair dizendo que é o melhor. E não se esqueça, existem pessoas mais inteligentes. Depois que ele terminou de falar, a raposa foi embora para as profundezas da floresta. Daquele dia em diante, o corvo desistiu de ser arrogante e egoísta. Ele começou a ter boas relações com todos os outros animais e compartilhava toda a sua comida. Lobo Feroz e o Búfalo Inteligente. Era uma vez, quando os animais ainda conseguiam falar, um enorme búfalo que vivia na fazenda do pastor. O búfalo ajudava o pastor no trabalho de campo e o pastor fazia o possível para fazê-lo feliz. Um dia, o pastor que levou o búfalo para pastar sentou-se sob uma macieira para descansar um pouco. Naquele momento, um lobo faminto e astuto se aproximou furtivamente e o seguiu. Aquele búfalo seria um ótimo almoço para mim. Mas eu preciso me livrar daquele humano. O lobo apareceu de repente na frente do búfalo e do pastor. Tenho algumas perguntas para vocês. Se não souberem responder, o búfalo é meu. O pastor e o búfalo ficaram muito curiosos sobre o que o lobo astuto iria perguntar. Por que um búfalo serve a um humano quando ele tem chifres tão poderosos, hein? Bem, porque eu aro todo o campo do pastor e ele me dá as melhores comidas. Bem, como um pastor consegue fazer esse búfalo enorme servi-lo? Isso é, uma bengala mágica na sua mão?
Não, não é a bengala que é mágica, é a nossa sabedoria. O lobo não entendeu o que o pastor quis dizer. Sua sabedoria? O que é isso? Isso não é uma resposta. Agora, se eu quiser, eu posso levar esse búfalo pra casa. Mas... eu também estou muito curioso sobre essa coisa chamada sabedoria. Ela não está comigo, mas se você quiser, posso te mostrar a sabedoria sobre uma condição. Qual é essa condição? Até eu trazer a sabedoria, eu vou te amarrar a essa árvore para que o búfalo esteja seguro enquanto eu estiver fora. O lobo estava tão curioso sobre a coisa chamada sabedoria que ele até concordou em ser amarrado a uma árvore. Enquanto o pastor estava saindo para trazer a sabedoria, o búfalo estava rindo do que aconteceria com o lobo. Embora o lobo não pudesse entender por que o búfalo estava rindo, ele continuou a esperar pelo pastor por horas. Depois de um tempo, o pastor apareceu com uma grande caixa na mão. Ele abriu a tampa da caixa, mas o lobo viu que a caixa estava vazia. Bem, e cadê a sabedoria? Você trouxe? Está dentro, bem ali no canto. Se você não a vê, deixe eu te desamarrar para você ver mais de perto. Assim que o lobo entrou na caixa para ver a sabedoria, o pastor fechou a tampa sobre ele. Socorro! Socorro! A sabedoria é preciosa demais para caber em uma caixa, caro lobo. A sabedoria está na mente. E você só pode encontrá-la procurando por ela como um tesouro escondido. Eu prometo que nunca mais vou subestimar as opiniões dos outros novamente. Agora eu vou ser mais generoso e mais inteligente. Por favor, me tirem daqui. O lobo permaneceu naquela caixa durante um dia inteiro. Na manhã seguinte, o pastor e o búfalo perceberam que o lobo tinha aprendido uma boa lição e o tiraram da caixa. Obrigado, obrigado, obrigado. Daquele dia em diante, o lobo se deu melhor com os outros animais da floresta e passou a respeitar a opinião de todos, desde pássaros até pequenos insetos. Cavalo e o burro. Era uma vez um dedicado lavador de roupas numa aldeia muito distante. O lavador tinha uma casa minúscula e um celeiro atrás de sua casa, onde os seus amados burro e cavalo viviam. Mas que cansativo foi o dia de ontem. Cavalo, se alguém tá cansado, esse alguém sou eu. Sou eu que tô carregando toda essa carga? Talvez, mas eu estou carregando o próprio lavador de roupas. Olá, vamos lá. Espero que vocês tenham descansado, porque é hora de pegar a estrada. Todas as manhãs, o lavador de roupas carregava o burro com as roupas limpas que ele tinha lavado no dia anterior. Depois, ele montava no seu cavalo e partia para as aldeias distantes para devolver as roupas. Durante todo o dia, ele entregava roupas limpas para as pessoas e pegava as sujas. No entanto, o burro ficava muito cansado, pois ele carregava toda a roupa. E quando chegava ao celeiro, ele já estava exausto. Então, imediatamente, ele comia e caía no sono. O que é que você tá fazendo, burro? Você já vai dormir, é? Eu poderia sair pra correr ao redor do celeiro. É claro que você poderia. Não foi você que teve que carregar todas aquelas roupas pesadas. O lavador de roupas acordou muito cedo na manhã seguinte e lavou toda a roupa suja que tinha recolhido no dia anterior. Isso! Agora que já terminei tudo, eu vou para a aldeia para recolher mais roupas sujas. E depois, tirou o cavalo e o burro do celeiro e botou o pé na estrada. Eu vim buscar sua roupa suja. Ah, que bom que está aqui, lavador de roupas. Aqui estão as roupas sujas que acumulamos a semana toda.
Obrigado, senhora. Vou devolver as suas roupas o mais rápido possível. O lavadeiro bateu nas portas de todas as casas da aldeia. Ele recolheu muita roupa suja de quase 15 casas e colocou toda a carga no pobre burrinho. Essas aqui são pesadas demais. Naquele dia, o lavador caminhou ao lado do burro para que a carga não tombasse. Mas o burro estava tão cansado que suas pernas não aguentaram e ele caiu no meio da estrada. O que aconteceu, burro? Você está muito cansado, não é? É melhor descansarmos aqui. Então, o lavador de roupas deitou-se debaixo de uma árvore para descansar um pouco. Aí, parceiro. O que é que você quer? É que eu só queria dizer que hoje a minha carga tá mais pesada que de costume. Será que você não poderia me ajudar um cadiquinho? Sei. Desculpa aí, burro. Mas olha só, não é o meu trabalho carregar roupa suja. E depois de algum tempo, se levantou e finalmente voltaram a caminhar. Eles deram alguns passos, mas de repente, o burro caiu no chão mais uma vez. Ah, meu pobre burrinho. Desculpa, eu te cansei muito hoje. Vamos, beba um pouco de água. O lavador de roupas tirou todas as roupas do burro e colocou-as nas costas do cavalo. Qual é? Com isso, o burro se sentiu melhor. Mas o peso da carga também era demais para o cavalo. Devia ter colocado metade da roupa suja nas costas do cavalo desde o começo, para que o burro não se machucasse nem se cansasse tanto. Como o cavalo não ajudou o burro, ele teve que carregar toda a roupa suja nas costas por todo o caminho até a casa. E quando chegou ao celeiro, estava tão exausto que não conseguia nem comer. Pois é, meu amigo burro, eu tenho que reconhecer que eu fiz algo muito egoísta hoje. Ei, amigo burro, por favor, imploro que me desculpe. Por favor! Agora você me entende muito melhor. Ajudar e compartilhar é importante. Nunca se esqueça disso, meu caro amigo. A partir daquele dia, sempre que o lavador de roupas tinha muita roupa para lavar, ele não esquecia de repartir a carga entre ele, o burro e o cavalo. Assim, ninguém ficava cansado e se divertiam muito mais.